Janeiro de 2012. Somos testemunhas de uma das maiores destruições do meio ambiente na Amazônia. Todas são obras desse monstruoso projeto do Complexo Hidrelétrico de Belo Monte. Porque Belo Monte, as obras como estão sendo construídas aqui, seria apenas a primeira. Porque é um complexo de 5 a 6 barragens, grandes lagos no Rio Xingu. O governo e essas empresas estão estuprando o rio, estão violentando o rio, estão violentando esses símbolos tão sagrados do Rio Xingu, dito pelos próprios indígenas que o Rio Xingu é a casa de Deus, é a casa dos deuses. Não é só para mim, eu penso não é só em mim, eu penso no meu vizinho, na comunidade toda, nos ribeirinhos que vivem se alimentando de peixe, vão perder as suas propriedades, que eles se alimentam de peixe, os pescadores que vivem da pesca, isso vai ser muito difícil para a vida deles. Eu, pelo menos, até remédio para depressão, eu estou tomando remédio controlado, porque eu entrei em crise sem dormir, porque tudo por causa dessa Belo Monte. Centenas de hectares serão desmatados para a construção da terceira maior barragem do mundo, que produzirá 11 mil megawatts. Para a construção serão extintas espécies raras da fauna e da flora. Mais de 30 mil ribeirinhos e indígenas serão expulsos de suas terras, sem que respeitem os seus direitos. Nenhum impedimento desse que foi feito no Brasil não houve justiça, porque a violação de direitos humanos ela é real e todo mundo percebe isso. Em nenhum momento o governo brasileiro tem pensado, tem voltado atrás. E continua destruindo a vida das pessoas. Em todos os projetos que eu percebo na Amazônia, está aí o caos total. Belo Monte é um caos nem construído. E o governo não percebe, não quer voltar atrás. Não existe justiça no Brasil, não acredito mais em justiça. Durante mais de 30 anos, os protestos impediram Belo Monte. E agora, o governo que se supunha estar ao lado do povo é que realiza à força o megaprojeto. Esse governo exatamente para dar a mão ao povo e entendemos que o governo fosse um governo popular. Quem de um povo? Vão levantar um paredão lá embaixo e o governo se esconde atrás de outro paredão que é o silêncio. O que sinto só é muita dor, sabe? Mas eu sinto força ainda de estar no movimento social nessa batalha, porque aqui está nossa resistência e a gente tem que continuar nisso, sabe? Mostrar para as pessoas o que está errado. Aos poucos as pessoas vão tomando consciência disso. Centenas de espécies de peixes serão extintas por Belo Monte. 5 mil pescadores perderão a base da sua existência. E perante os tribunais, não conseguem justiça. Entretanto, a presidente Dilma está disposta a sacrificar a independência da justiça para poder realizar Belo Monte. Existem ainda 12 processos em andamento que não receberam uma sentença. O governo está nem aí, nem se liga para tal coisa. Se o processo anda, a justiça vai decidir quando e como. O governo não se interessa mais por isso, toca para frente. Eu apelo ao juízo das pessoas e ao bom juízo também do próprio governo. Que o governo pense e leve em conta o grito também dos povos indígenas e do povo aqui de Altamira. E essa falácia de dizer que o Brasil precisa de energia é baseada também em falsas informações, porque a energia que porventura será gerada aqui, não vai ser para o povo brasileiro, mas sim para as grandes empresas de alumínio e vai se transformar em lingotes de alumínio para exportação. Isso é claro e todo mundo sabe disso. Na internet encontramos um vídeo publicitário da Mercedes-Benz festejando uma maior velocidade graças à carroceria de alumínio. Nenhuma palavra sobre a destruição da Amazônia. Além disso, a Mercedes ganha também com a venda de caminhões pesados ao consórcio Belo Monte, bem como a Siemens, a Voith, a Alstom
e Antritz, que vendem turbinas. Parece-me, a gente não pode só condenar e julgar o Brasil por agressão ao meio ambiente e ao povo ribeirinho, aos povos indígenas. Todas essas firmas se aceitam sem pestanejar e sem espírito crítico. Uma proposta dessas também estão puxando na mesma corda. Na internet encontramos também vídeos que mostram protestos contra a participação de firmas europeias. Mas estes se limitam ainda à Áustria. Na Alemanha e na França já há discussões, mas quase não há protestos. Essa situação tem que mudar, diz Antônia. Precisamos, é necessário juntar as mãos, fazer grandes campanhas, denunciar em todos os meios de comunicação que as pessoas que são contrárias a esse modelo de destruição do meio ambiente, da floresta, dos rios, das comunidades tradicionais, denunciar esse tipo de destruição que hoje, em pleno século XXI, não está na contramão da história e que é totalmente arcaico, né? Produzir energia para fazer desenvolvimento destruindo grande parte da natureza, grande parte do rio, grande parte da biodiversidade. Os próximos meses decidirão se o protesto se elevará, formando uma grande onda capaz de parar as obras do Xingu. Aqui se trata, além disso, de mais outras 70 barragens planejadas na Amazônia. Thank you.